Exaudi Domine. Os cães devoraram os
moda dominada estão mitológicos, como faziam os amorreus, que o Senhor expulsar durante os filhos de Israel. Quando acaba de ouvir estas palavras, rasgou as vestes, cobriu-se de saco e jejuou. Dormia em ouvido do saco e andava abatido. Então o Senhor dirigiu a palavra a Elias, o desvita, dizendo: visto como acaba, se humilhou diante de mim, porque se humilhou na minha presença, mas não castigarei durante a sua vida, mas no tempo do seu filho, farei que a desgraça sobre a sua casa. Palavra do Senhor. Tenha compaixão de nós, Senhor, somos, porque somos pecadores. Tenha compaixão de nós, Senhor, porque somos pecadores. Compadecei-vos de mim, ó Deus, pela vossa bondade, pela vossa grande misericórdia, apagai os meus pecados. Lavai-me de toda a iniquidade e purificai-me de todas as faltas. Tenha compaixão de nós, Senhor, porque somos pecadores. Porque eu reconheço os meus pecados e tenho sempre diante de mim as minhas filhas. Pequei contra vós, só contra vós, e fiz o mal diante dos vossos olhos. Tenha compaixão de nós, Senhor, porque somos pecadores. Desviai o vosso rosto das minhas faltas e purificai-me de todos os meus pecados. Meu Deus e meu Salvador, livrai-me do sangue derramado e minha língua proclamará a vossa justiça. Tenha compaixão de nós, Senhor, porque somos pecadores. Aleluia. Conhecido como o Kennedy,
fica medida por medida. Certamente vos recordais. A medida com que medirdes sereis medidos. Será que seres a colocar no regaço uma medida de calcada, se acudirá a transbordar. Por isso, mais para a frente, no outro texto, ele vai dizer: quando tiverdes que oferecer um banquete, não ofereçais àqueles que vos podem retribuir. Fazei àqueles que não podem fazer. Porque assim a vossa recompensa não vem dos homens, mas sim do vosso Pai que está nos céus. Portanto, Jesus pega nesse princípio e faz-nos perceber o seguinte: meus irmãos e minhas irmãs, os nossos atos têm consequências. Não há nenhum ato que nós façamos neste mundo, nenhum, que não fique sem a resposta. Mais uma situação que eu citei ainda há pouco, da medida por medida. Se nos recordarmos de qual foi uma das coisas que os egípcios fizeram ao povo hebreu quando esteve no Egito, foi exatamente matar os homens varões, os primogênitos dos filhos hebreus. Agora pergunto-vos uma coisa: qual foi a última praga que recaiu sobre o Egito? Foi a morte dos seus primogênitos. Então, não é que o Pai do Céu seja justiceiro, não é isso? Não é esse o sentido das coisas. E também quando Jesus nos diz: não paguem na mesma moeda, ele não está a dizer que vivemos um pacifismo estéril. Não é isso. Mas deixar que seja o próprio Pai a dar a justa recompensa a quem nos faz mal. É o Pai quem dá a devida recompensa. O Pai Celeste. Não somos nós quem nos dá. Às vezes apetece-nos. Às vezes ouvimos certas determinadas barbaridades da televisão que a nós próprios nos apetece fazer justiça pelas próprias mãos. Mas não nos cabe a nós fazer justiça. O verdadeiro juiz é Deus. É Ele que temos que deixar de fazer justiça. Então, qual deve ser a nossa medida? Deve ser a medida do amor. Porque na medida em que amamos, mesmo àqueles que nos odeiam, mesmo àqueles que falam mal de nós, mesmo àqueles que nos escarnecem, a medida que medimos receber, não desses, mas do Pai do Céu Europeu, é exatamente a medida do amor. Com a medida com que medirmos, seremos unidos. Não esqueçamos disso, queridos irmãos e irmãs. Por isso, Jesus também dizia: amai os vossos inimigos e orai pelos que vos perseguem, para seres filhos do vosso Pai que estás nos céus. Pois ele faz nascer o sol sobre bons e maus e chover sobre justos e injustos. O que ele quer dizer com isto? Neste mundo, irmãos e irmãs, as coisas vão decorrer normalmente. Neste mundo, o sol pode continuar a nascer, entre aspas, para todos. E a chuva, quando cai, cai para todos. Não nos cabe a nós, como eu disse, se fazer a medida do nosso próprio juízo. E se a nossa medida for a dos que amam, então a nossa recompensa será daqueles que amam. E depois Jesus diz: não fazem a mesma coisa os transgressores? Aqui parece que o brincante usa o que está no grego, não é isso, é transgressores. E saudades apenas os vossos irmãos que fazem extraordinário. Se a gente recompensa aqueles que nos recompensam, é que a gente faz extraordinário. Nada. Se não fazem também os pagãos, portanto, ser perfeitos, como o vosso Pai Celeste é perfeito. Ou seja, fazer o bem a todos. Fazer o bem a todos. Daqueles de quem já recebemos o bem neste mundo, de quem já recebemos a recompensa, vamos dizer assim, já está recebida. Mas daqueles a quem dermos e fizermos o bem, mas que não nos possam retribuir como recompensa, garanto-vos sinceramente, a recompensa vem de Deus. Nunca ficará sem resposta o bem que fazemos. Noutra passagem, para Jesus ainda especificar um pouquinho mais estas coisas, ele vai dizer o seguinte: é verdade, vos digo, que até um copo de água fresca que derdes a um dos pequeninos, não deixará de ter recompensa no reino dos céus. Até um copo de água fresca. Ainda mesmo com o calor que está, até sabe bem. Mas até isso, não deixará.
irá ter recompensa. Então, irmãos e irmãs, amemos, façamos o bem, rezemos por todos, por aqueles por quem gostamos e por aqueles por quem não gostamos tanto. Amemos, porque a nossa recompensa e aquela que nós esperamos não é de homens, mas a do Pai do Céu. Seja louvado, Senhor Jesus Cristo. Benedicam Dominum, qui mihi tribuit intellectum. Providebam Deum in conspectum meum Orai, irmãos e irmãs, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai com bondade, Pai Santo, para os dons que apresentamos ao vosso altar. Fazei que esta oblação vos seja agradável e aumente em nós a caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Vós não precisais dos nossos louvores e poder glorificar-vos é dom da vossa infinita bondade. Porque os nossos hinos de bênção, nada aumentando a vossa infinita grandeza, alcançam-nos a graça da salvação por Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Ele, com todos os cores dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenis sunt celi et terra, gloria tua, hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, hosanna in excelsis. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo a que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Pai, tomai todos e bebei,
Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Já que não ia resolver o nosso. Celebrando agora, Pai Santo, o memorial da morte e ressurreição de Jesus, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. Vos damos graças por nos admitir à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participando no corpo e sangue do vosso Cristo, sejamos queridos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra e tornei-a perfeita no amor, em comunhão com o nosso Papa, o nosso Bispo Manuel e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos dos vossos servos e servas, Helena Gonçalves Pires, António dos Santos, José Vieira Ramos, esposa e família, Paulo Filipe e José Pedro, quem chamastes para vós, configurados como Jesus na morte, com Jesus também parte na ressurreição. Tendo misericórdia de todos nós, Senhor, e dai-nos também a graça de participarmos na vida eterna. Com a Virgem Maria, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo tiveram a vossa amizade, para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso amado Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Unidos num só coração e numa só alma, invoquemos o nosso Pai do Céu com a oração que Jesus nos deixou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Pai Santo, e dai ao mundo a paz nos nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e da perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus, o nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, vos em paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a minha paz segundo a vossa vontade. Vós viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere Miserere
dicit Dominum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Tantum ergo sacramentum veneremur servui et antiquum documentum novos edat Thank you.
Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, a nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis, post hoc exilium, ostende. O clemens, o pia, o